Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E bom, tropa, no vídeo de hoje, eu vou passar pra vocês aquela acessibilidade perfeita atualizada pra você estar subindo capa fácil, tanto na ranqueada e no 4x4. E como vocês sabem também, né, rapaziada, sempre que tem atualização, eu venho aqui trazer pra vocês aquela acessibilidade insana pra você estar amassando. E vou estar passando essa que tá muito braba aqui agora pra vocês. Bom, tropa, mas antes de tudo, peço a vocês que não pulem o vídeo para auditar só a sensibilidade, porque vou passar todas as funções que vocês precisam colocar para estar subindo capa fácil com essa sense. E para vocês que querem que eu traga no próximo vídeo sensibilidade certa para o celular de vocês, comenta aqui nos comentários 5 vezes a marca do seu celular para eu conseguir trazer a sense certa, fechou? E é importante também, rapaziada, vocês deixarem a ajuda de vocês aqui no vídeo, apenas valorizando o meu trampo que faço aqui para ajudar todos vocês. Só basta vocês clicar aí no botão do legal para cima, deixar no seu like, mano, vai estar ajudando muito e não vai custar nada de vocês, tropa. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não faz parte da família do Moto FF, meu parceiro, não fica de fora. Já se inscreve e ativa o sininho das notificações nas funções todas e comenta nos comentários, eu sou novo, para toda vez que eu passar uma sense perfeita, cheatada, você não ficar desatualizado. E como eu já falei, rapaziada, em todos os modos, a sense tá subindo capa muito fácil. No 4x4, CS, ranqueada também tá perfeita. Quando vocês colocarem essa sense com essas configurações, do jeito que vou passar aqui agora, certeza que você vai ser acusado até de cheat, porque você vai estar subindo capa muito fácil. Mas se liga, rapaziada, pra sense ficar perfeita no celular de vocês e vocês conseguirem subir capa igualmente cheat, não é só colocar acessibilidade, tropa, que vocês vão sair daqui do vídeo dando full vermelho em geral. É obrigatoriamente você estar colocando todas as configurações que eu vou estar passando aqui agora no vídeo pra vocês, fechou? Certeza, rapaziada, que depois de vocês fazer todo o passo a passo, tudo certinho, colocando as configurações, sense, DPI, você vai sair aqui do vídeo dando só capa. Você vai aumentar sua taxa de HS, sua taxa de headshot, sua taxa de tiro. E com certeza, mano, a sua jogabilidade vai melhorar muito depois dessa acessibilidade atualizada. Então aqui é garantido, rapaziada, que vocês não vão pegar qualquer uma sense, porque depois dessa atualização, vou passar pra vocês mais uma acessibilidade atualizada pra vocês estar amassando geral. Então valoriza o nosso trampo, hein, rapaziada. E não se esquece de meter o dedo no botão do like. Bora que bora bater a meta de 830 likes para eu trazer a próxima acessibilidade para vocês. No vídeo passado, a gente conseguiu bater a meta, até ultrapassou. E nesse também eu tô confiante que vamos conseguir. E claro, se bater a meta, rapaziada, vai estar me motivando sempre mais para estar sempre aqui trazendo as melhores acessibilidades para vocês. Então sem mais delongas, minha tropa, já bora que bora para a primeira configuração. Vou passar para vocês, para cada marca de celular, duas DPI e também vou passar uma DPI VIP que tá muito braba. Mas essa, minha tropa, para vocês terem acesso a ela, vocês vão precisar ir lá no meu Insta, porque eu vou deixar lá nos meus stories. Meu Instagram, rapaziada, é esse que tá passando na tela. Então se você ainda não me segue lá no meu Instagram, já me segue lá, meu pivete, que sempre que eu postar vídeo aqui no canal, eu sempre vou deixar uma DPI atualizada muito braba lá nos meus stories. E lembrando, rapaziada, que os stories só fica disponível por apenas 24 horas. Então se você demorar muito, mano, vai acabar perdendo, porque depois de 24 horas os stories vai sumir. Então já cola lá nos stories, rapaziada, e segue também o perfil para vocês não perder as próximas, fechou? Bom, então a primeira DPI que eu vou passar aqui agora para vocês é a do Xiaomi. Vocês vão colocar no 653 e no 838. Já para vocês que tem Samsung, vai colocar a DPI no 663 e no 693. Para quem tem Motorola, vai colocar no 599, no 784. E para quem usa LG, vai colocar a DPI no 637 ou 608, fechou? Ah, moto, mas posso testar qualquer uma dessa DPI no meu celular, sendo de outra marca? Mano, pode sim, porém algumas delas pode pular para outro número, já outras não, mas não tem problema você usar, fechou? A próxima configuração, bora tá indo para a velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor. Dependendo também de alguns celulares, ela pode ser chamada de velocidade da rolagem, mas é tudo a mesma função, rapaziada. E vocês vão colocar tudo do jeito que eu vou falar aqui agora para vocês. Então você vai colocar sua velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, você vai colocar no máximo e vai tirar apenas uma casa para DPI baixa e para DPI alta, se caso querer ficar passando da cabeça, você vai tirar 3 ou 2 casas, fechou? E bora que bora pra próxima, rapaziada. Essa é uma das mais importantes pra gente conseguir deixar a mira sem tremer e sem passar da cabeça. E essa função, ela fica no HUD e sempre precisa a gente estar mexendo, que achar aí o tamanho ideal do botão de atirar. E hoje tô trazendo os 3 melhores botões de atirar atualizados. Então pega a visão, meu parceiro. O primeiro tamanho, mano, que você vai colocar aí é no 44. O segundo você vai colocar no 48. E também no tamanho 55 e 56. Esses são os botões de atirar que mais se encaixou nessa sense. Mas não esquece, minha tropa, a posição correta de vocês colocar o botão de atirar é nessa que tá passando na tela, não muito em cima do HUD, nem muito embaixo,
coloca nessa posição que vai dar muito certo. Eu uso essa posição e dá certo. E com certeza, rapaziada, para vocês também vai dar certo. Não se esquece também de primeiro testar a sense com o seu próprio botão de tirar que você já tá usando aí. Aí se caso não ficar bom, mano, ficar grudando o peito, ficar tremendo ou passando da cabeça, você volta aqui no vídeo e pega esses que falei, fechou? A próxima configuração, rapaziada, vai estar ajudando a diminuir o lag, a schedule de auto FPS e sendo assim também vai estar ajudando no desempenho para seu celular tá dando Free Fire mais suave. E você vai estar encontrando essa configuração em opções do desenvolvedor para modificar sua DPI. E essa função, minha tropa, ela se chama escala de animação, escala de transição e animação de janela. E é bem provável, rapaziada, que no celular de vocês, essas funções vai estar tudo no 1.0 ou no 0.5. E você vai colocar tudo do jeito que eu vou falar aqui agora. Ou seja, vocês vão colocar a escala de animação da janela no desligado. A escala de transição pode colocar no desligado. E a animação de janela você vai colocar no desligado. Essas funções vai ajudar a otimizar seu celular para parar de ficar lagando e parar de dar queda de auto FPS. Sendo assim, mano, seu celular vai ter um desempenho melhor, o Free Fire vai ter menos lags e claro que sem lags você vai conseguir ter uma jogabilidade melhor. Bom, rapaziada, para vocês que também tem iPhone, vou passar algumas configurações aqui do iPhone que vai ajudar a sense de vocês. E a primeira configuração de todas é o 3D Touch. Mano, se seu iPhone aí tiver o 3D Touch, você vai deixar desativado e a duração do toque você vai colocar no rápido. O Assistive Touch você pode deixar ativado ou desativado, não tem problema, tanto ativado, rapaziada, ou desativado, vai funcionar as configurações aí do mesmo jeito. E a função que eu vou passar para vocês em Assistive Touch é teclas do mouse. Vocês vão deixar esse pré-inicial no máximo e a velocidade máxima pode colocar no máximo também. Descendo para baixo vai ter a opção aí de realizar gesto de toque, vocês vão deixar ela ativada. Acessibilidade do rastreamento vocês podem colocar igual tá passando na tela. Ação alternativa vocês vão deixar ativado e vai colocando a opção tocar. E a tolerância do movimento você pode deixar igual tá passando na tela também. Bom, tropa, agora indo para o controle assistivo, vocês vão deixar ativado. As opções que vocês vão alterar é apenas os ciclos, vocês vão colocar no ciclo 8. Por enquanto, rapaziada, eu tô usando apenas esse, não encontrei outro melhor ainda depois da atualização. E o cursor móvel, vocês vão colocar no preciso ou no individual. Já a velocidade do cursor, você vai colocar no 120, que é a DPI máxima do iPhone. Essas configurações, tropa, vai ajudar a sense de vocês ter um desempenho perfeito no iPhone. Bom, rapaziada, agora só bora para as configurações que vai estar dando bastante auxílio na acessibilidade no Samsung, Motorola, Xiaomi, LG e os demais celulares Android. E começando pelo tamanho de texto ou tamanho de fonte, você pode deixar no padrão para celulares que já tem a sense alto. Já para celulares que tem a sense baixa, coloca no pequeno que vai ajudar a sense ficar um pouco alta. O tempo de permanência você vai deixar ativado e vai colocar no curto. O cursor do mouse grande você vai deixar desativado. E o atraso ao tocar e pressionar você vai deixar ativado e também vai colocar no curto. Bom, rapaziada, agora só bora que bora para melhor sensibilidade. E lembrando que a mesma sense, ela também funciona para celulares que não tem DPI. Então pode ficar de bom e doidão, que geral vai ser daqui dando só capa. Mas antes de eu estar passando a sensibilidade, só quero estar mandando um salvezão aí para minha tropa que comentou no vídeo passado melhor sensibilidade. Então se você comentou, mano, fica ligado que seu nome pode ter sido sorteado para você ganhar um salve do Moto aqui hoje, fechou? Bom, então um salvezão de hoje, mais especial aí para o meu parceiro Carlos Vinícius, também para o meu mano Luiz Henrique, para o meu parceiro Gabriel, também para o meu mano Daniel Gomes e também para o meu parceiro Felipe Moraes. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado a todos por estar sempre marcando presença. Esse foi o salvezão aí de hoje. E para você ganhar um salve também no próximo vídeo, é muito fácil. Só basta você deixar o like aqui no vídeo e comentar nos comentários várias vezes melhor acessibilidade. E se caso, mano, você comentou no vídeo passado e seu comentário não apareceu no vídeo de hoje, não desiste de comentar não, hein, meu mano? Que qualquer hora, seu comentário vai ser sorteado para você ganhar um salvezão do Moto aqui no próximo vídeo, fechou? Bom, minha tropa, agora se liga. Vou estar passando para vocês a acessibilidade tão esperada perfeita dessas configurações, tanto para Android e também para iPhone. E bora estar começando aí pela sensibilidade da olhadinha. Você vai colocar aí no 55, a WM você vai deixar no 38, a mira 4X você vai colocar no 93, a mira 2X você vai deixar no 98. Não esquece da geral e do ponto vermelho, meu parceiro. Mas primeiro, rapaziada, passando aqui para falar para vocês que ainda não conhece a minha organização de sense VIP, é onde vocês vão encontrar as melhores senses depois da atualização e configurações secretas, algumas delas como talkback, acesso com interruptor, entre outras funções que vai ajudar vocês a ter a mira perfeita. E também tem algumas contas disponíveis no precinho muito braba. Para quem quiser adquirir, rapaziada, eu vou deixar o link na descrição e também nos comentários fixados. Lembrando, rapaziada, que a ferramenta de sense é um serviço
pago, beleza? Para quem quer ter sua própria acessibilidade perfeita para o seu celular, esse pack com as melhores vai ajudar vocês. Então quem quiser adquirir o pack VIP de Sense completo, aproveita, rapaziada, que o pack completo, tanto para Android e para iPhone, está por apenas R$14 para todos vocês que estão indo aqui por esse vídeo, fechou? Bom, tropa, e continuando na Sense, vocês vão colocar geral no 93 ou no 95 e o ponto vermelho você vai colocar no 96, fechou? Então é isso, rapaziada, no vídeo de hoje passei para vocês mais uma acessibilidade atualizada depois da atualização, tá muito braba, então não perde tempo, hein, meu pivete, já corre para as configurações do celular, coloca igual passei, vai no jogo, coloca acessibilidade igual tá no vídeo, tudo certinho, para você não ter nenhum problema com a mira e conseguir amassar geral. E estamos chegando aí ao fim de mais um videozão insano, minha tropa, muito obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui, se você gostou, não sai do vídeo, mano, sem antes de deixar o seu like, vai estar ajudando muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não faz parte da família do Moto FF, meu pivete, não fica de fora, já se inscreve e ativa o sininho das notificações nas funções todas para toda vez que eu passar uma assist perfeita, cheatada, você não perder. Tamo junto, rapaziada, Deus abençoe a todos e espero vocês no próximo vídeo.